Oxi, o que é aquela caixa se mexendo? É uma cachorrinha! Que isso? O que ela tá fazendo aqui? Pois é. Ela deve ter dono, olha essa coleira. Vamos levar ela pro pet shop. Será, amor? Vamos ver o que a gente faz. Ninguém conhece mesmo? Não. Será que tem um nome na coleira? Não, parece que não. É a nossa coleira de... Ah, tem aquele grupo. Acho que é... Barcão, né? Não sei. A gente pode mandar a faixinha dela. A gente pode ir lá pra falar se alguém conhece o dono. Pois é. Vamos então. Pet shop aqui. Eu acho que deve ser o Luca. Aqui, pet shop? Oi. Oi. Oi, seu Luca. Você tem essa cadelinha aqui? A gente encontrou ela dentro de uma caixa. Isso de uma caixa? Sim, não. Você sabe? Não, eu não conheço ela. Ela não é daqui. Mas a gente tem um grupo de WhatsApp do Patão, que muita gente do Cruzeiro participa. Então talvez alguém possa reconhecer ela ou saber quem é o dono. Vamos tirar uma foto dela e colocar lá? Sim, né? Pera aí. Pronto. Agora eu vou mandar a foto lá no grupo. Vocês quiserem sentar um pouquinho para a gente ver se aparece o dono? Sim. Aqui, ó. Responderam. Ó, apareceu, tem um senhor falando que é o dono dela, ele já tá procurando ela há um tempo já. Ele tá vindo pra cá, vocês puderem esperar? Não, a gente tá. Ah, é triste, mas é feliz ao mesmo tempo, né? A gente vai entregar ela. Ah, o dono dela deve estar sendo muita falta, a gente aprendeu muito. Ela é tão fofinha. A gente também andou muito, né, com ela, daqui. Luna! Aqui, menina! Vou? Oi? Ué? O que é que você faz aqui, Manu? Ah, eu tô procurando o dono dessa cadelinha. Ei, Manu, quem é ele? Meu vô. E aí, tudo bem? Legal? Oi? Oi, gente, eu tinha comprado essa cadelinha. Sério? E era um presente meu pra você, Manu. É a Luna. E olha, eu fiquei só com a camisa que eu ia te passar, a camisa do Parcão. Mas que coincidência, gente. Parabéns. Obrigado. Seu Lucas, muito obrigado pela força aí, viu? Oh, que bom. Bom cachorro. Olha que coincidência. Ah. Agora vocês, de repente, podem acompanhar a gente lá no Parcão. O que é que acha? Sim, é. Vamos lá? Vamos. Pronto, mais um final feliz. Vamos lá, galera. E aí, eu estava pensando justamente nisso, que seria um presente muito legal para você.